15 anos eu deixei meus velhos pais, querendo ser boiadeiro, parti sem olhar pra trás. Minha mãe ficou chorando num ranchinho lá em Goiás, pedindo a Deus que me olhasse com seus olhos divinais. Me ajustei com boiadeiro, 5 anos trabalhei, e quando fiz 20 anos, pra rever os pais voltei. Eles tinham se mudado no lugar em que deixei, e da nova residência nem notícia encontrei. Consegui a lidar com gado e com 25 anos, tocando grande boiada, eu cruzava o chão goiano. Num lugar de estrada funda, meu gado foi estourando, e na frente uma pessoa a pé ia caminhando. Pra salvar aquele andante dos cascos dos pantaneiros, gritei que se encostasse no barranco bem ligeiro. Porém não adiantou, foi seu dia derradeiro. Nessa hora no meu rosto duas lágrimas desceram. Quando a boiada passou, dei um grito de aflição ao ver que era minha mãe, o andante do estradão. Já na última agonia, me deu mais uma benção, vi morrer sobre meus braços minha mãe do coração.